Muito boa tarde, muito bom dia para vocês que estão nos seguindo do outro lado. A equipa da Angola Imagem está presente aqui em Fridolf Internacional, que significa que Fridolf significa é um lugar onde que vem mais de 30 países do mundo, onde que vem as crianças que são tratadas aqui na Alemanha. E hoje é dia de festa, claro, para essas crianças. E a equipa da Angolimagem não podia deixar de estar aqui para acompanhar as associações dos angolanos que estão presentes. Temos a associação de Zingamband, que é uma das associações que se encontra entre todo mundo, Agen, Schwerte. E temos a associação Camango, que representa os angolanos em Nordrhein-Westfalen, aqui na Alemanha. Aqui do meu lado temos aqui o senhor José da Costa, que é o vice-presidente da Associação Zingamband. E vamos ouvir em poucas palavras. Senhor José, muito boa tarde. Muito boa tarde, sim. Fala-nos um pouco da atividade que está a se passar aqui nessa cidade. Sim, eu gostei. Eu fui convidado pela Associação Congênera do Colônia para lhe acompanhar e visitar os filhos, as crianças de meninas que estão aqui presentes. E gostei da iniciativa da Associação de Camargo. Essas crianças que se encontram aqui, que vêm ser tratadas aqui na Alemanha, será que vocês tiveram esse conhecimento pela primeira vez que vocês estão aqui ou como é que é? Eu já tinha ouvido isso, mas hoje, pela primeira vez em loco, vi as nossas crianças estão sendo tratadas cá na Alemanha. Hoje, pela primeira vez, eu próprio vi, cheguei no local e vi fisicamente as crianças. E qual é a emoção de estar aqui presente? Epa, digo assim, sinceramente a emoção é tão grande ver as nossas crianças tratadas cá e claro que suscita uma interrogação de que afinal de contas nós estamos aqui e as crianças também estão aqui ao nosso lado, numa cidade praticamente vizinha, e que para nós seria melhor que, pronto, nós como angolanos, e as associações que estão aqui na Alemanha, praticamente na zona da NRV, se é possível, criarmos assim um programa para que nós possamos mais vezes virmos aqui visitar as nossas crianças. Não seja não só uma vez por ano ou duas vezes por ano, mas as visitas, para mim, seria que as visitas sejam constantes. Eu vi aí algumas crianças, quando cada vez que vocês passam a passar onde ver a bancada dos angolanos, eles vêm, cumprimentam, conversam. Tens assim algo a dizer aquilo que você acabaste de ver as crianças? É um sentimento dos filhos ver os seus pais, que também vive cá com eles. Mas eu vejo as caras das crianças, quer dizer, o rosto das crianças mostrar lágrimas, de que afinal de contas também temos essas pessoas que vivem aqui. Mas por que essas pessoas não vêm aqui constantemente? Por que essas pessoas não têm assim talvez um calendário mensal ou trimestral de aparecer aqui sempre? Que de vez em quando não podemos ter um calendário talvez mensal ou bimensal para aparecermos aqui e ver as crianças. Tu vê a criança vir aqui como se fosse o seu pai biológico. Isto leva-nos um apelo para que nós possamos realizar talvez essas saídas ou essas visitas mais vezes por mês ou por ano, que não seja não só uma vez por ano ou duas vezes, mas seja umas visitas regulares, digamos assim. Vimos aqui as mães a fazer os trabalhos, outras a fazer comida, outras a trançar cabelo, principalmente nas nossas crianças angolanas. Gostaste desse trabalho que eles estão a fazer? Sim, eu gostei. Uma boa iniciativa para a parte das irmãs, a parte das senhoras, uma boa iniciativa. Claro que as crianças, as meninas vêm, que é uma tia, digamos assim, de nossos termos africanos, a trançar. Eu penso que é uma boa iniciativa. E existe também, sim, os pais que podem fazer o mesmo trabalho, assim, traçar ou não, cortar assim cabelo dos nossos crianças que aqui se encontram. Vocês já se informaram acerca disso? Eu penso que pela próxima oportunidade talvez seja também essa iniciativa, que parte dos meninos também, as pessoas que podem vir aqui preparado com material para fazer também tipo de cortes normais para os meninos. O que você pode dizer agora nessa associação aqui onde nós nos encontramos? É uma das associações mais grandes aqui da Alemanha,
não existe outro, que recebe tantas crianças, mais de 30 países do mundo, que vem em todas as formas de doenças, eles são tratados aqui e guardados, vamos com essa forma que eu estou a ver aqui. Quer dizer, não sei até como as palavras estão me faltar, o que podes comentar? Eu penso que é uma questão de organização, porque eu vi aí o Lyon Clube Internacional, que está a organizar isso, ele que está a sustentar todas as crianças, em termos de países africanos, países asiáticos e nacionais até no sul da América, eu penso que é uma boa iniciativa e pronto. Eles estão, que eu percebi, são associações de caridade para as crianças, que é um clube que está organizado para receber todas essas crianças que vêm de diversos países do mundo. Por isso que é louvável a ação que eles têm feito. É louvável. E a associação Zingambandi também, será que um dia poderá chegar a organizar uma coisa desse nosso país em Angola? Eu penso que a iniciativa, quando já é tomada, e na base dessa experiência que nós vivemos aqui hoje, é possível. Uma questão ser das pessoas terem iniciativas e as pessoas terem um apoio, talvez financeiro, de alguns organismos, mas é uma questão que eu notei, aqui não se trata de situações, quer dizer, é o que eu notei, são associações apolíticas e trabalham não é com bases lucrativas, nós temos que sublinhar isso, aqui não vem para ganhar lucros, aqui não vem para porque o partido A ou o partido B seja da Alemanha, não, aqui é uma, são associações de caridade e que não tem outro objetivo para ganhar lucros. Temos que sublinhar isso, em princípio. E, segundo a sua pergunta, até amanhã, em Angola, isso pode ser possível. Isso é uma questão das pessoas trabalhar, pessoas ter a criatividade, pessoas pensar do que o que nós vemos aqui pode ser fazer em qualquer país do mundo. Mas é uma questão de as pessoas organizarem-se. Mas é quanto tempo que já existe uma associação de Zingambandi? A associação de Zingambandi já existe em quatro, cinco anos, mas oficialmente, em termos de a sua oficialização em instituições alemãs, já foi ano passado que foi oficialmente reconhecida através das instituições alemãs. E já foi apresentado na comunidade, assim, aqui na Alemanha, ou então na cidade, principalmente Schwerthagen, uma coisa assim? Está prevista essa apresentação, eu penso que brevemente será apresentada a todo o povo angolano que vive aqui na zona de Schwerth, Dortmund, Hagen, mas também outras cidades um pouco mais longe, como pode ser Essen ou Krefeld, pode ser Düsseldorf, mas em princípio vai ser apresentada brevemente, a associação será apresentada ao povo angolano. E quais são as vossas relações com a associação Camango de Colônia? Sim, nós temos uma boa relação, bem que nós não temos participado em conjunto em ações, digamos assim, programadas, mas no futuro tentamos ter uma relação muito estreita com o Camago e tentar trabalharmos em conjunto. Aliás, o Camago já é uma associação de, já tem uma certa experiência, digamos assim, e nós nascemos há pouco tempo, precisamos de trabalhar junto com ele para que possamos também adquirir uma certa experiência. Ok. Muito obrigado pelo tempo prestado aqui na Angola Mais. E não sei se tem mais uma coisa a aumentar. Eu penso que falamos de associação Zingambadi, que é uma associação novamente criada, mas precisa de apoio também de muitos angolanos que vivem nessa, digamos assim, nessas zonas onde está, nessa cidade como Schwerth, Hagen, Dortmund, Wuppertal, para não citar só essas. E temos muitos projetos. Temos muitos projetos e pensamos que nós não vamos divulgar esse projeto aqui, estamos na televisão, mas temos projeto e pensamos que há pouco tempo vamos pôr esses projetos em ação. A paz veio para todos.
passamos anos de guerra. Fala-nos um pouco, aqui está a equipa da Angola Imagem, gostamos da vossa presença aqui no Free Dance. Dorf, como se diz, internacional. Se apresenta aqui, muitos que conheço, muitos que não conheço, como te chama? Ok, em primeiro lugar, muito obrigado pela essa oportunidade que me foi dada. Eu sou o senhor Nzola Paulo Filho, sou o secretário-geral da Comango. A Comango é uma comunidade angolana aqui em Sarenana, na Nordrhein-Westfalen, da Alemanha. E essa comunidade existe já há mais de 15 anos. Nós digamos que hoje é a festa internacional aqui nesta aldeia, onde, portanto, são albergadas assim, muitas crianças angolanas que vêm aqui para o tratamento. Hoje tivemos a oportunidade, portanto, com o Angola Imagem, que nunca, portanto, chegaram aqui, hoje nos deram essa oportunidade. Por isso também que aproveitamos dizendo a todos que a Comango precisa, sim, de associações angolanas aqui nesta região. E pensamos no futuro que vai se ampliar para que tenhamos trabalhado, assim, com muito sucesso e que esse processo venha, assim, a dar mais frutos. E gostamos que, numa próxima ocasião, que essa Angola Imagem também possa a desvincular assim a informação para que apareçam mais angolanos. E hoje cá estamos, o programa começou às 10 horas e vai acabar às 18 horas. E daqui a pouco também a Angola Imagem também poderá mostrar também às crianças angolanas que cá estão em tratamento. E por enquanto, com a primeira pergunta, muito obrigado. Vimos aqui o serviço de consular que estão aqui, o vice está aqui. Será que esses convites serão convidados pela associação ou foram convidados diretamente desse lugar que se fala Friedendorfstrasse Internacional? Eles que convidaram ou foram convidados pela associação Camango? Os membros consulares ou diplomáticos aparecem cá pelo convite da Comango, porque este Friedensdorf de Oberhausen é uma associação, portanto, que não tem nada a ver com a política. Por isso, sempre é enviado o convite no Comango e o comando, é o Comango, portanto, que envia de novo ao serviço consular ou ao serviço diplomático. Ok, nós vimos aqui a Associação Camango é o único que está aqui, além da Associação Zingambando, que vimos também marcar a presença aqui nesse lugar. Será que a Associação Camango, os membros que se encontram lá, só são esses que estão aqui apresentados ou ainda tem outros membros que se encontram noutra cidade que não estão aqui presentes? Bem, a Comango, digo melhor, que é uma comunidade muito grande. Só que no dia de hoje muitos não conseguiram aparecer por devido assim ao impedimento. Mas já muitos eventos sempre têm aparecido assim muitos angolanos.